Olá, meus amores do Infantil 4, como é que vocês estão? Como é que você está, Clarinha? Você está melhor? Como é que está a Maia, minha amiga Maria de Fátima, a Maria Júlia, o Levi? Como é que está o meu amigo Davi? Hã? E você, Isaac? Tá tudo bem? Fez as atividades, senhor Isaac? Eu espero que sim. Um cheirinho para Maia, um cheirinho para todos os meus amores do Infantil 4. 4, Infantil 4. Que agora, né, já tem alguns que já tem, ó, 5 aninhos. A Maia, a Maria Júlia, né? No próximo ano já vão para outra sala, para outra tia. Ah, tia, tia vai ficar com saudade de vocês. Saudade da Clarinha, saudade de todo mundo. Mas a gente tem que evoluir, né, gente? Tem que mudar de sala. Nós vamos continuar na nossa aula de natureza e sociedade. Nós vamos continuar falando sobre a nossa casa. Eu amo a minha casa, gente. Ah, eu amo quando eu chego em casa, né? Que tem o meu pai, a minha mãe, o cheiro, eu abraço. É muito gostoso. A nossa casa é um lugar de aconchego, é um lugar de carinho, né? Um lugar muito importante, um lugar onde nós passamos boa parte do nosso tempo, né? A gente passa um tempo na escola e um tempo em casa, mas a gente passa mais tempo em casa do que na escola. Na escola nós temos o nosso quarto, onde nós temos os nossos brinquedos. Vocês sabiam que a tia Ritinha tem boneca no quarto dela? Tem, ainda tem boneca, ó, do tempo que a filha dela era criança. Tudo guardadinha, tudo limpinha, bonitinha. Tia Ritinha tem no quarto dela, deixa eu ver, os livros, né, que ela gosta de ler. A Bíblia, que é muito importante. E você, tem o que no seu quarto? Você tem o quarto dos brinquedos? Ou seus brinquedos ficam junto com você lá no seu quarto? Não importa onde eles fiquem, tá, gente? Tem que manter os brinquedos tudo organizado na caixinha. Brincou, colocou na caixinha, tá bom? Tem que organizar. Na nossa casa também, nós temos outros cômodos. Quais os cômodos que você tem na sua casa? Cômodo? O que é cômodo, tia Ritinha? Cômodo é cada parte da nossa casa. Por exemplo, nós temos a sala, temos a cozinha, o banheiro, temos a sala, o terraço, temos o quarto onde nós, ó, ai, dormimos, temos a nossa despensa onde nós guardamos os alimentos e outras coisas mais. Na sua casa, gente, qual é a parte que você mais gosta de ficar? Você gosta de ficar no seu quarto? Você gosta de ficar lá na varanda, se balançando na rede ou brincando com seus brinquedos? Você gosta de, deixa eu ver, gosta de ficar na sala assistindo com o papai e a mamãe, comendo uma pipoca gostosa? Ou você gosta da cozinha, que faz aquelas comidas deliciosas? Ou você gosta de ficar no quintal, correndo lá fora, temos o jardim? Então, cada parte da nossa casa, gente, é um cômodo. Quantos cômodos tem na sua casa? Ah, e tem outro cômodo muito importante, né, gente? Que é o banheiro, onde nós tomamos o nosso banho, né? Fazemos a nossa higiene pessoal, ó. Escovamos os dentes, lavamos as mãozinhas, né? É o nosso banheiro. Mas, gente, vocês gostam de casa bagunçada? Casa suja? Casa com... cheirinho ruim? Não, né? Nós gostamos da nossa casa o quê? Limpinha, cheirosa, arrumada. Mas para isso, todos nós precisamos fazer parte dessa limpeza, né? Cada um arrumando essas coisas no lugar, deixando os brinquedos guardados, a roupinha no lugar, sapato no lugar, ó. Nada de deixar as coisas, ó, por aí não, tá? Vamos cantar uma música bem legal? Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada. Ninguém podia entrar nela, não, porque na casa não tinha chão. Ninguém podia dormir na rede,
porque na casa não tinha parede. Ninguém podia fazer pipi, porque pinico não tinha ali. Mas era feita com muito esmero na Rua dos Bobos, número 0. Gente, será que essa rua existe, Rua dos Bobos? Eu acho que não, né, gente? É só uma canção. Mas, pra gente agilizar, vamos lá fazer nossas atividades. Vamos lá? Vamos para o nosso livrinho, ó, de Natureza e Sociedade. Vamos lá? No nosso livro, lá na página 67, nós temos uma casa. Essa casa tem vários cômodos. Vamos observar? Na página 67. Essa casinha tem vários cômodos. Quantos cômodos tem a nossa casa? 1, 2, 3, 4. Nós temos o quarto, temos o banheiro, a sala e a cozinha. O que que você vai fazer? Você vai pintar a parte da casa que você mais gosta. Se você gosta da sala, você vai pintar a sala. Se você gosta da cozinha, é a cozinha. Se você gosta do banheiro, é o banheiro. E se você gosta, deixa eu ver qual foi que eu não falei, do seu quarto, então você vai pintar o quarto, tá? Aqui nessa outra questão, o que que nós vamos fazer? Nós vamos analisar cada um desses cômodos e nós vamos seguir as orientações. Diz assim: observe os cômodos de uma casa, depois pinte cada cômodo de acordo com a seguinte legenda. O lugar onde dormimos, nós vamos pintar da cor azul. O lugar onde cuidamos da nossa higiene pessoal, você vai utilizar a cor verde. E o lugar onde fazemos as nossas refeições, você vai pintar da cor vermelha. E o lugar onde recebemos visitas, onde é? Aí você vai ver e você vai pintar da cor amarela, tá bom? Preste atenção, gente. Não vai pintar errado não, tá? Ah, tia Rita, eu posso pintar colorido? Não, não pode, tá? Tem que seguir a sequência, tem que seguir aqui, ó, as orientações, tá bom? Do nosso livro. Lá na página 68, tem assim: pinte o ambiente que está limpo e organizado, ou seja, adequado para morar. Lembra que nós falamos de limpeza? Vamos observar aqui qual é o ambiente que está limpo. É esse, cheio de sujeira? Ou é esse que está bonitinho, está arrumado, que delícia? É esse ou é esse? Tia Ritinha não vai dizer. Então você vai pintar o ambiente que está próprio, tá, para moradia. Sim, lógico que a gente vai pintar o ambiente que está o quê, gente? Limpo. Nós podemos morar numa casa suja? Não, né? Não faz bem para a saúde. E aqui nós vamos circular os objetos que usamos para deixar a nossa casa bem limpinha, bem limpinha. Nós usamos o livro? Nós usamos o borrifador com água sanitária, com álcool? Lembra que a tia Ritinha tem um borrifador aqui na nossa sala? Hã? Junto com o álcool gel também, para a gente limpar as mesinhas, limpar as cadeirinhas e limpar todo o material que a gente utiliza aqui na sala. E nas mãozinhas também, né? Nós utilizamos o rodo? Nós utilizamos a TV para limpar? Ou nós utilizamos também o balde? Então, todo o material que nós utilizamos para limpar nossa casa, para que a mamãe utilize, para deixar a casa bonita, cheirosa, você vai utilizar. E aqui na página, essas aqui são as atividades que era de classe e a de casa, tá, meus amores? E aqui na página 70 diz assim: pinte os cômodos que estão, que são as divisões da casa, de acordo com a legenda. Você vai pintar a sala de vermelho, o banheiro de azul, a cozinha de verde, o quarto de lilás, o quintal de vermelho. E, aliás, é vermelho. A sala a gente vai pintar de vinho, tá, gente?
E a área de serviço você vai utilizar o rosa, tá bom? Então, aqui, ó. Temos aqui a nossa casa e você vai utilizar as legendas. Aqui nessa outra questão, tem assim. Na página 71. É agradável viver numa casa sempre limpinha, né, gente? Qual dessas partes da casa você gostaria de ajudar a limpar? Como a tia Ritinha disse, para a gente manter a nossa casa arrumada, cheirosa, bonita, nós também precisamos ajudar a mamãe e o papai, né? Porque senão fica muito cansativo para o papai e a mamãe. Você vai escolher um cômodo da casa para você, que você gostaria de ajudar. Você gostaria de ajudar a mamãe a limpar o quintal? Então você vai pintar o quintal. Você gostaria de ajudar a mamãe a limpar o banheiro? Ou a cozinha? Ou a sala ou o seu quarto? Qual deles você gostaria de ajudar? Aqui na página 72 tem assim, circule com lápis azul, não pode ser de outra cor, azul, o cômodo onde você faz a sua higiene do seu corpo. Você toma banho na cozinha? Toma banho no seu quarto? Toma banho na sala? Ou você toma banho no banheiro? No banheiro, né? Então, essa foi a nossa aula de natureza e sociedade. Amanhã nós vamos encerrar esse assunto da nossa casa e vamos começar na outra semana um assunto bem legal. Agora nós vamos para a nossa aula de matemática. Vamos lá? Vamos lá. Bom, vamos cantar a música do índiozinho? 1, 2, 3 índiozinhos, 4, 5, 6 índiozinhos, 7, 8, 9 índiozinhos, 10 no pequeno bote, e o navegando rio abaixo, quando o jacaré se aproximou, e o índiozinho olhou pra baixo, o barco quase virou, mas não virou, não, não virou. Vamos agora contar com as nossas plaquinhas, vamos lá? Quem lembra qual foi o último número que nós estudamos? Número 10. E como é que nós formamos o número 10? É assim, gente? Opa, é assim? Não. Ou é assim? Número 1 e o número 0, né? Uma dezena. Nós formamos uma dezena. Vamos contar com a tia Ritinha? 1. Cadê? Que tá tudo bagunçado, que esses meninos bagunçaram hoje. 1, 2. E esse? 3. Cadê o outro? Numeral? 4. Esse? 5, 6, 7, 8, 9, né? E o número 10. Mas agora eu vou fazer uma pergunta bem difícil, gente. Olhem só. Aqui na minha mão tem quantas pecinhas? Vamos contar? Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pecinhas que nós representamos com esse numeral. É o numeral 6. Nós temos 6 pecinhas. Mas se eu jogo fora todas as pecinhas, minha mão ficou sem nada. Qual é o número que eu represento? O nada. É o 0. Eu não tenho nenhuma pecinha. Então, eu tenho 0 pecinhas. Eu tenho um óculos, né? Um parzinho de óculos aqui no rosto. Tirei o óculos. Eu tenho 0 óculos. Então, o número 0 representa o nada, né? O vazio. Ó, 0. Deixa eu ver. Quantas árvores nós temos aqui na nossa sala? Quantas árvores tem aqui atrás da tia Ritinha? 0 árvores. Quantas bananas tem atrás da tia Ritinha? 0 bananas.
Quantos barcos tem atrás aí da tia Regina? Zero barcos, porque não tem nenhum, né? Então, esse é o número zero. Vamos lá para a nossa atividade no nosso livro? Vamos lá? Mas primeiro nós vamos trabalhar, ó, o nosso raciocínio. Plim! Vamos lá? Lá na página 82, nós temos uma sequência lógica. O que é, tia, uma sequência lógica? Uma sequência lógica, gente, eu vou dar um exemplo. Se eu quero ver o meu livro, se eu quero olhar lá dentro, eu vou deixar ele fechado? Não, eu vou abrir. Aí eu vou contar uma história para alguém. O livro abriu. Não, o livro fechado tinha uma figura de uma porta. Então, qual é a sequência? O livro aberto, né? Eu vi uma figura de uma porta. Então, você vai colocar na ordem certa, tá bom? A sequência dos fatos. A tia Ritinha, primeiro, lá quando a tia Ritinha pegou o número 6 e as pecinhas. Primeiro a tia Ritinha pegou o número 6 ou foi as pecinhas? Rebobinando. A tia Ritinha pegou... 1, 2, 3. Lembra que a tia Ritinha contou? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tia Ritinha primeiro pegou 6 pecinhas e depois eu procurei aqui o número 6, que eu coloquei assim. Então, essa é a sequência, né? Colocar na sequência correta, na ordem correta, os fatos ou os números. Se eu pego vários números assim, aqui e aqui. Essa sequência está certa, gente? Olha só. Essa sequência está certa? Não. Primeiro é o 5, depois o 4, depois o 6. Não, não está certo. Qual é o primeiro número que vem depois? Que vem primeiro? É o número 4. E depois do 4? 5 e o 6. Então, a ordem está correta. Isso é um raciocínio lógico, tá bom? Então, vamos lá para a nossa cena. Nós temos aqui duas cenas, na página 82. Temos duas cenas que dizem assim. A primeira, gente, tem um pássaro descendo com um balãozinho no bico. E a outra tem o quê? Tem uma menina, ué, ué, chorando. O que, que vocês imaginam que aconteceu? Vamos lá botar a cabeça para funcionar? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Primeiro, o que aconteceu? O balão voou, né? O balão voou da mão da menina. E o passarinho que estava aqui em cima, ó, piu, pegou o balão e desceu para entregar para a coleguinha, para a menina. Como foi isso? Então, qual é a sequência? Você vai fazer agora. Você vai fazer um X na primeira parte da história, que é... quando ela solta o balão e começa a chorar. E você vai circular, você vai botar um pontinho aqui na outra parte da história. Qual foi a outra parte da história? O passarinho desceu e deu o balão para a coleguinha. Aqui na nossa página 84, nós também temos uma atividade. Diz assim, quantos dedos há em sua mão? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. Em uma mão eu tenho 5. E na outra mão? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Então, o que, que eu vou fazer? Ó, juntando as duas mãozinhas, quantos dedos eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, eu tenho 10 dedinhos. Então, o que, que você vai fazer? Você vai observar os números que temos aqui, ó. Nós temos o número na sequência. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, o que, que você vai fazer? Você vai observar aqui os dedinhos e você vai colocar na sequência correta. Você está vendo o número 1 aqui no dedo mindinho? Pois é. Então, você vai começar a botar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Então, um beijo bem grande.
Espero você amanhã. Fiquem com Deus. Um abraço bem forte da tia Ritinha. Beijo. Cheiro.